pessoal, tudo bem com vocês? Mahara Bortolotti aqui. Chegamos a mais uma super videoaula do nosso curso gratuito de bolo no pote. A nossa segunda videoaula do curso gratuito de bolo no pote. Teve muita gente que já colocou em prática a nossa aula 1. Então, antes de mais nada, antes de dar já sequência aqui na minha conversa com vocês nessa aula, eu peço para aqueles que estão caindo de paraquedas aqui na nossa aula 2, que pausem a aula, vai lá assistir a aula 1, porque a aula 1 teve massa, recheio e várias dicas importantes que eu só dei na aula 1. Então é importante, gente, vocês terem essa noção de que tudo tem um processo. Parem de querer pular os processos. Muita gente não consegue progredir, não consegue avançar, né, no seu negócio, em casa de bolo no pote, exatamente por isso, querem ficar pulando as etapas, né? Faça tudo certinho no seu tempo, com o processo, passe pelo processo, se permita passar pelo processo, se permita passar pelo processo com erros, com acertos, né? Com dias bons, com dias ruins, isso é o processo. Então parem de querer ficar pulando, aí eu só quero aquela receitinha tal lá, aí eu só quero aquela aulinha do marketing tal. Vivam o processo, gente, é isso que faz com que vocês tenham negócios que durem, né? Que não vai ser um negócio que vai dar certo por mês, vai ser um negócio que vai dar certo por anos. É, as pessoas que têm sucesso geralmente são aquelas que não desistem, são aquelas que vivem todo o processo. Sabe o que é viver todo o processo? É vir bem pequenininho, desde lá de baixo, e aprendendo, fazendo, errando, tropeçando, continuando, fazendo de novo, fazendo um pouco melhor, não desistindo. Esse é o processo da pessoa de sucesso. Então vocês parem de querer pular o processo e querer já pular lá pra cima na escada. Vivam o processo, né? Mesmo diante das dificuldades, mesmo nos dias difíceis, no dia que não venda nada, tentem enxergar a parte boa daquilo, tentem enxergar oportunidades onde ninguém enxerga oportunidades. Parem de ficar querendo as coisas prontas, de querer o que é mais fácil. O que é mais fácil não dura, gente. O que é mais fácil não dura. Comece, ó, um passinho de cada vez. O segredo é não parar. Nem que seja com passinho de tartaruga. Não parem. Continuem. Sigam. Não desistam na primeira dificuldade. Tá? Constância. Tenham constância. Hoje a nossa aula é uma aula bem importante, porque além de eu ensinar um bolo no pote maravilhoso de Kinder Bueno, né? A gente vai fazer mais um recheiozinho hoje, montagem do bolo no pote de Kinder Bueno. Ainda vou falar um pouquinho sobre marketing para bolo no pote, né? Como fazer um marketing direitinho, né? Um marketing bem feito para você vender muito bolo no pote, né? Como se organizar, vai ter isso na aula de hoje também, certo? Mas antes de mais nada, eu já preciso falar com vocês de uma coisa que eu falei lá na aula 1, né? Vocês sabem que amanhã, né, a gente vai abrir as inscrições para o nosso curso completo de bolo no pote. A gente não tinha um curso completo de bolo no pote, mas agora a gente tem um curso completo de bolo no pote que vai ser lançado amanhã. Amanhã vai abrir o carrinho. Abrir o carrinho significa abrir as inscrições para esse curso completo de bolo no pote 3.0, tá? Vai ser um curso completaço. Mahara, o que que vai ter nesse curso completo de bolo no pote que vai abrir as inscrições amanhã? Lembrem que quem já é mais antigo por aqui, né, o pessoal que já participa dos cursos gratuitos, sabe que antigamente a gente abria para fazer reservas dos nossos cursos, né? Só que esse ano a nossa demanda aumentou muito, então a gente não tem mais reservas, né? Porque geralmente, né, a gente talvez não consiga vender tudo o que a gente vendia antes. Então agora, como tem muita procura, a gente tirou as reservas. Então a gente abre as inscrições na quarta e as inscrições ficam abertas até preencher todas as vagas ou até dar o tempo limite de vagas abertas, tá? Então fiquem atentos, amanhã bem cedinho abre as inscrições, tá? Lá dentro dos grupos de WhatsApp ou até por lista de e-mail, não sei por onde você está participando desse curso gratuito, os nossos administradores dos grupos vão passando todas as informações. Por isso que é importante vocês lerem as informações que eles colocam. Certo, pessoal? Então, Mahara, o que que vai ter no curso completo de bolo no pote, tá? Vai ter a apostila de bolo no pote, que já é a nossa apostila, só que agora ela tá muito mais linda, muito mais maravilhosa.
vai ter aulas, videoaulas lá dentro do curso, que é uma área de membros, onde ficam todas as aulas. Então vai ter lá 20 videoaulas, ou mais de 20 videoaulas até. Depois a gente vai seguir colocando atualizações nesse curso de bolo no pote, tá? Então, as 20 videoaulas, a apostila com tags, que é aqueles adesivos bem bonitinhos para colocar no nosso bolo no pote, depois eu vou mostrar aqui para vocês, tá? Que mais que vai ter? A apostila de copos da felicidade, que é um super bônus que eu vou estar dando para vocês. Mais 5 videoaulas de montagem dos copos da felicidade. Quem está trabalhando com bolo no pote hoje tem que agregar e a mais essa novidade, que é os copos da felicidade, que vende muito. Então, você pode vender o bolo no pote e também vai poder vender os copos na felicidade. A apostila de copo da felicidade é completinha, tem variedade de receita lá dentro, tem receita de brownie, tem receita de um monte de coisa lá dentro maravilhosa, tá? Tem também planilha de precificação para você saber colocar o valor correto aí nos teus bolos no pote, nos teus copos da felicidade, certo? Vai ter também as 3 aulas deste curso gratuito e também vai ter as 3 videoaulas do curso gratuito do ano passado, que é também conteúdo puro, maravilhosas, com vários modelos de bolo no pote lindos, lindos para vocês aplicar e vender muito, tá? Que mais que tem, Mahara? Gente, vai ter também, olha, a gente não para por aí, né? Vai ser um curso bem completo e o preço vocês vão cair para trás. Tá? Que mais, Mahara? Continua. Vai ter também uma apostila bônus também de copos da felicidade fit. Vocês pedem muito, então vai ter recheios fit, montagens, né, desses bolo no pote. Vai ter também a minha apostila de empreendedorismo na confeitaria, onde eu ensino vocês a fazer venda todos os dias, como se posicionar nas redes sociais, né? O que que eu fiz para conseguir vender todos os dias? E vai ter também um módulo lá dentro do curso que vai ser liberado, tá? Em seguida, de vendas, um módulo todinho sobre vendas, como fazer fotos, essas coisas assim que envolvem, né, prender a atenção do cliente para conseguir fazer venda, tá? Vai ter um módulo novinho também lá dentro do curso, certo, gente? Gente, tudo isso, tá? Tudo maravilhoso lá dentro do curso. Vai ter certificado também depois que você concluir os módulos, concluir todas as videoaulas, tudo bonitinho, tem um certificado lindo também te esperando. Vai ter suporte lá dentro da nossa área de membros, direto comigo e com a minha equipe, certo? Pra você tá tirando as suas dúvidas. Ai, gente, é muita coisa boa, sem contar... Outra coisa importante, né? O acesso desse curso de bolo no pote é vitalício. Comprou o curso é teu pro resto da vida, tá? Pro resto da vida, certo? Então, tudo isso num curso completo de bolo no pote, a gente tá fazendo um valor promocional de lançamento, né? Porque vocês vão ser a primeira turma desse curso completo de bolo no pote. A gente tá fazendo um valor promocional, tá? É um curso que poderia ser cobrado aí R$297, porque é curso completo, certificado, videoaula, tem tudo. Mas não, a gente quer atingir um número bacana de pessoas aí para conseguir transformar suas vidas, para conseguir dar uma guinada nas suas vidas aí com a venda e produção de bolos no pote. A gente vai fazer o curso pelo valor de R$67, isso mesmo. Com apenas R$67, gente, imagina, é muito barato. R$67 você vai ter acesso ao curso completo. Mahara, eu já quero comprar o curso. Hoje não. Somente amanhã, tá? Amanhã de manhã, bem cedinho, você tem que estar atento, que a hora que os administradores liberar o link, você tem que correr e comprar para garantir a tua vaga, tá? Isso mesmo, curso completo, apenas R$67. Curso completo de bolo no pote 3.0. Mais um super lançamento nosso, um curso aí que veio novinho em folha, maravilhoso. Eu espero que vocês gostem. Então amanhã, fiquem atentos. Certo? Bom, bora então, gente. Vamos prestar atenção aqui. Eu vou falar com vocês agora. E a gente vai fazer um recheio para fazer a montagem. Lembrem do recheio da nossa aula anterior, que a gente fez aquele recheio mousse de ninho, né? Recheio de ninho, trufado de ninho. Lembra que eu nem dei nome, né? Então vocês podem... A gente vai usar esse recheio que a gente fez na aula anterior e vai fazer a versão dele agora de chocolate. Lembra que eu falei pra vocês que dava pra fazer na versão de chocolate? Mas aí já teve muita gente querendo saber, mas como é que eu faço na versão de chocolate? A gente vai fazer ele na versão de chocolate agora. Vai fazer a montagem desse bolo no pote já na sequência
e depois vamos para a parte de marketing para bolo no pote. Então, bora lá! Bom, pessoal, então vamos partir para o nosso recheio maravilhoso, tá? Vai ser tipo uma mousse ou um trufado de chocolate para a gente fazer, né? Porque o bolo no pote de Kinder Bueno, na minha opinião, né? Na minha versão, ele é chocolate. Ele tem que ser feito com massa de chocolate, uma camada de recheio de chocolate preto e uma camada de chocolate de recheio de chocolate branco, tá? E mais o Kinder Bueno também para fazer a decoração, certo? Então vamos lá. Bom, meus amores, então vamos lá. Os ingredientes é praticamente os mesmos, né, do nosso recheio da nossa aula 1 lá, né? Um leite condensado, duas caixinhas de creme de leite, se possível tudo gelado. Mahara, esqueci de botar na geladeira. Tudo bem, faz ele em temperatura ambiente, mas depois lembra de botar um pouquinho na geladeira antes de fazer a montagem dos seus bolos no pote, tá? Então vamos começar colocando aqui na batedeira um leite condensado, certo? Gente, falem pra mim se não é o recheio mais fácil que vocês já fizeram na vida de vocês. Olha, que teve de gente enlouquecida, apaixonada pelo Dininho. Ai, muito gostoso. E Kinder Bueno, né, ele tem esse gosto, né, meio trufado, meio do Ninho. Uma caixinha de leite condensado, duas caixinhas de creme de leite. A marca é a marca da sua preferência, tá, gente? Não tem assim, ai, marca preferida. Marca de boa qualidade, claro, né? Coloquei aqui o leite condensado, o creme de leite. Lembre que na outra receita a gente colocou, nesse momento, 6 colheres de sopa de Ninho. Pois é, agora é de chocolate. Mahara, mas se eu quiser fazer com Ninho agora e depois acrescentar só o chocolate, pode? Pode, só que vai ficar bem fraquinho o chocolate, tá? Então por isso agora eu vou adicionar aqui 6 colheres do chocolate 55% de cacau. Se você quiser ele mais amargo, pode ser o cacau 100% também, tá? Então 6 colheres de sopa, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Agora a gente vai bater esses ingredientes muito bem, bate bastante, tá? Até que dobre de volume, tá? Vai virar aquele, tipo aquele moussezinho que ficou do de leite condensado, Ninho e creme de leite, tá? Só que agora vai ficar de chocolate, maravilhoso. Então vamos lá. Começa em velocidade baixa para não voar, né, o chocolate para todo lado. E aí vai aumentando a velocidade. Até ficar em velocidade alta. Dá aí uns 3 a 5 minutos batendo, tá bom? Gente, enquanto tá batendo o nosso recheio aqui, a gente vai derreter no micro-ondas 200 gramas de chocolate puro, tá? Tô usando chocolate meio amargo, tá? Chocolate nobre. Para recheio, sempre uso chocolate nobre, certo? Então, de 30 em 30 segundos, vou derreter as minhas 200 gramas de chocolate meio amargo. Vamos lá? Pessoal, derreti aqui o nosso chocolate, tá? Ó, 200 gramas de chocolate meio amargo. Pode ser o chocolate da marca da sua preferência, tá? Ó, bem derretidinho. Enquanto ele fica esfriando aqui um pouquinho, eu vou colocar aqui, ó, como é que ficou aqui, ó. Fica bem cremosinho, tá? Ó, fica tipo uma moussezinha, ó. Certo, ó. Tá, lembrando que aqui só tem leite condensado, creme de leite e o nosso chocolate 55%. Agora a gente vai colocar uma colher de sopa de emulsificante, tá? Na colher de sopa. E vamos despejar aqui o nosso chocolate, tá? Vamos lá.
Coloquei então o chocolate e o emulsificante e agora volta a bater de novo por mais 3, 5 minutos até que fique bem fofinho, porque a gente colocou o emulsificante, ela vai dar aquela estufada, vai ficar bem bonita. Então, vamos lá! Gente, ó, bati aqui por 2 minutinhos e já ficou assim, ó. Olha a coisa mais linda que fica. Olha. O sabor, então, vocês não fazem ideia, tá? Mas eu vou bater mais um pouquinho, porque eu vou raspar aqui as laterais do bal, porque fica com chocolate. Aqui ainda tenho também um pouquinho de chocolate. Então, vou raspar aqui as laterais do bal pra misturar bem esse chocolate aqui, tá? Bater mais 2 minutinhos. Pronto, gente. Olha como é que ficou. Que coisa mais linda. Olha. Fica legítima mousse, né? Ó. Maravilhosa, né, gente? Olha. Bem grossinha. Bom, aqui o correto seria, né, eu levar ela pra geladeira, que nem a nossa mousse de ninho branca, tá? Deixa eu mostrar pra vocês uma coisa. Aqui tá a nossa mousse branca que a gente fez na nossa aula anterior de ninho, né? Deixa eu mostrar pra vocês como é que ele tá, porque já foi pra geladeira. Ficou mais tempo na geladeira agora, né? Deixa eu mostrar pra vocês como é que tá a textura. Deixa eu misturar aqui bem pra vocês verem a textura maravilhosa. Olha. Olha que coisa mais linda. Fica bem mais grossinho, ó. Ó. Coisa mais linda, né, gente? Olha. E o sabor. Sabor algo incrível, tá? Então aqui tá as nossas duas mousses, mousses maravilhosas. Aqui a nossa de chocolate, ó. Ó. Pra fazer. Olha que linda. Fazer nosso bolo no pote, tá? Lembrando, gente, que aqui a gente tá fazendo recheios especiais para bolo no pote, que é o foco do nosso curso, bolo no pote. Então, é sempre recheio um pouco mais molinho, tá? Não muito mole, líquido, e nem muito grosso, porque não fica legal pro cliente comer, tá? Então, é sempre ali no meio termo, certo? Deixa eu falar uma coisa para vocês, que muita gente pergunta também, o emulsificante, Mahara, emulsificante é aquele pra, que usa para sorvete, sabe? É o mesmo, tá? Pode utilizar esse emulsificante também, certo? E agora a gente vai para a montagem do nosso bolo no pote de Kinder Bueno. Vamos lá? Bom, pessoal, nossos recheios estão aqui prontos. Agora deixa eu falar para vocês uma coisinha que vocês têm muita dúvida, né? Pegar a nossa massinha black que a gente utilizou na aula anterior, que a gente fez na aula anterior, né? Olha como tá linda a nossa massinha black. Aqui nessa situação, gente, ó, pra cortar, você pode optar pelo cortador. A gente vai fazer o bolinho no pote quadrado, mas isso vale pro redondo também, tá? Daí no redondo vai ser o cortador redondo, tá? Aqui eu tô com um cortador, tá? Tentem ver o cortador que dá exatamente no tamanho na parte de cima do pote, não na parte de baixo. Olha que na parte de baixo a impressão que a gente tem é que vai ficar grande essa fatia de bolo. Mas não, porque se você usar o cortador que dá bem certinho na parte de baixo, ele vai ficar pequeno dentro do pote, tá? Então esse maior aqui, ó, parece que ele ficou um pouquinho grande, mas é isso mesmo, ó. Deu certinho aqui na parte de cima, é esse que tem que ser o cortador pro tamanho do seu bolo no pote, certo? Ó, a parte de cima e não com a parte de baixo, porque na parte de baixo dá a sensação de que tá grande, certo? Então, eu vou usar esse cortador aqui, pequenininho, fica pequeno. E se for o redondo, a mesma coisa, tá? Deixa eu cortar aqui. Vamos lá. Eu vou cortar a minha massa no meio, tá? Vou cortar ela no meio, com a mão mesmo, girando aqui.
E vou mostrar pra vocês se fosse com cortador e se fosse esfarelando, tá? É uma questão bem pessoal, por quê? Porque tem muita gente que fala, ah, o certo é cortar com cortador, fica muito mais bonito. Outras pessoas, ah, o certo é esfarelar. Vou falar como eu faria, eu usaria, né, e já usei, no método de esfarelar. Aqui eu já deixei separado, tá? Esfarelando a massa, tá? Tá aqui a massa toda, ó. Essa massa, gente, é algo assim, ó. Maravilhoso. Tá úmida. Se eu aperto, eu sinto ela úmida na minha mão. Porque fiz, esperei ele esfriar um pouco, já esfarelei e reservei, tá? Bem tapadinha, fechadinha. Ela tava dentro de um saco ainda, tá? Não estava em temperatura ambiente, tá? Tava dentro do saquinho que nem essa daqui antes, que nem essa daqui, tá? Então, Mahara, quero esfarelar, como é que eu faço? Já vou deixar o pote aqui do lado. Vou mostrar pra vocês. Pego aqui a minha metade de massa. Pego um garfo, tá? E, ó, com o garfo, eu vou esfarelando a minha massa, tá? Depois, se você achar que ficou uns pedacinhos grandes, você vem com a mão e termina de esfarelar, com a mãozinha com luva ou sua mão bem limpinha, sem a luva também, se você preferir, tá? Mão de confeiteira tá sempre higienizada, né, gente? A gente tá sempre lavando as mãos, então perca um pouco essa noia. Tá? Aqui. O que não pode mesmo, o principal mesmo que não pode, que é errado, é a unha comprida e pintada, tá? Então vamos lá. Vou esfarelando, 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 esfarelando. Até esfarelar toda a massa. A lateral também você vai esfarelar, ó. Tem gente que acha que não aproveita a lateral da massa. Aproveita tudo, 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 tá? Aí, ó, ficou grandinho, vem com a mão e vai esfarelando que ficou maiorzinho, tá? Eu prefiro assim, por quê? Porque eu consigo aproveitar toda a massa. Eu prefiro, tá? Então, deixa aqui separadinha a nossa massa esfarelada, vou botar aqui pro ladinho. E agora, se fosse no método de cortador, vou cortar a metade da minha massa aqui em dois, porque não vai uma camada dessa grossura ali dentro do bolo no pote, né? Então, vou cortar aqui em dois. A camada mais fininha, né? Aqui. Nossa massa, gente, essa massa aqui é maravilhosa, tá? Vou deixar aqui um disco. E aí você vai vir com o cortador e vai cortar, tá? Vou fazer aqui, cortar essa daqui. Um cortador, ó. Massinha aqui. Tiro a massinha. E aqui eu tenho a minha massinha. Quer ver como a gente usou o cortador grande e que ele vai ficar bom aqui dentro do nosso potinho quadradinho? Ó, coloquei. E aí eu empurro até ele se encaixar no fundo do meu pote. Ó. Apertei e ele se encaixou no fundo do meu pote, tá? Assim. E agora eu vou pegar e vou botar uma camada. Aqui eu vou ter uma camada com o bolo cortado, né? Aqui eu vou colocar com esfarelado. Aí vou mostrar pra ver se vocês notam a diferença. As pessoas acham que o cliente nota a diferença. Então, vai depender de você. Como vai ficar bom pra você? Cortar com o cortador ou esfarelar? Eu acho cortar com cortador, claro, tem as formas retangulares que você pode utilizar. Mas se você cortar com cortador, sempre vai ter muita sobra de massa, que nem essa pontinha aqui, entendeu, gente? Acaba tendo a sobra de massa, né? Acaba tendo um pouco mais de desperdício. E no modo esfarelar o bolo, eu acho que você consegue aproveitar mais, tá? Então eu prefiro a técnica de esfarelar, eu acho que fica maravilhoso. É só você não regar demais, porque daí não vira aquela sopa de dentro do bolo, sensação de sopa, sabe? É isso que você tem que tomar cuidado. A nossa massa já é uma massa úmida? É. Não vai precisar estar regando muito, certo? Porque se rega demais é que dá aquela sensação ruim quando é esfarelado. E no bolinho inteiro, assim, cortando com cortador, fica mais, né? Mesmo que você vá regar muito o seu bolo no pote, ainda vai trazer aquela sensação de que o cliente não tá comendo uma sopa, de que ele tá comendo uma fatia de bolo inteira mesmo, tá? Então, por isso que muita gente prefere com o cortador. Mas
é uma decisão sua. Não vai interferir nas suas vendas, no meu ponto de vista. É você só você tomar alguns cuidados e principalmente o cuidado de não molhar muito se você optar pelo modo de esfarelar a massa, tá? Deixa eu colocar aqui num outro potinho a nossa massa esfarelada. Aqui eu tô com o nosso potinho, então vou colocar esfarelada no fundo do potinho. Então começo a ajeitar dentro daqui do pote. Pessoal, deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Ó, aqui tá o bolo cortado. A gente cortou com cortador, ó. E aqui tá o bolo esfarelado, tá? Ó, esfarelado com o cortador. Mas eu, particularmente, depois do bolo montado, não vejo diferença, tá? Então, falei pra vocês aqui da maneira de cortar, qual que é a melhor. Qual melhor, na verdade, pra você, porque você é que vai decidir se prefere usar o cortador ou esfarelar. Então, vamos pra montagem. Bom, pessoal, tô aqui então, ó, pra gente montar o nosso bolinho no pote de Kinder Bueno. Vou precisar de duas mangas de confeitar pra colocar os recheios dentro. Como é recheios mais molinhos, eu vou pegar e vou colocar um copo aqui, ó. Vou colocar aqui dentro. Já dá até pra cortar a pontinha aqui, pra não precisar depois cortar. Corto a pontinha da minha manga de confeitar. Coloco aqui e, ó. Coloco aqui pra colocar o meu recheio, tá? E no outro a mesma coisa. Aqui o de chocolate. Gente, pense numa coisa boa. E aqui vou colocar o nosso branco de ninho. Gente, esses recheios que a gente fez, as receitas deles, dependendo do tamanho do pote, eles vão render aí uns 30 bolos no pote pra vocês, tá? São tudo que eu passei pra vocês rende muito, tá? Rende muito, tanto os recheios quanto a nossa massa, tá? Se você quiser, pode usar o bico perlé na ponta do saco, tá? Porque também ajuda muito. Então, vamos lá. Tô aqui com o meu potinho. Vou regar com a nossa caldinha. Eu tô usando aqui nessa montagem a caldinha de água com leite condensado, mas pode ser uma caldinha base também. Ai, Mahara, como é que tu fez essa caldinha? Essa bisnaguinha toda de água para 2 colheres de sopa de leite condensado, tá? Água filtrada de preferência. Então vamos lá, vamos regar aqui. Não precisa regar muito. Tá, tá aqui, reguei. Agora vou colocar uma camada do nosso recheio de chocolate. Lembrando que aqui eu já tô usando ele agora, mas o ideal é esperar ele gelar um pouquinho, tá? Deixar aí uma horinha na geladeira, ele fica mais firminho e fica melhor pra usar na manga, tá? Mas ele já tava durinho, então eu já tô fazendo aqui, ó. Colocar aqui, marcar bem a lateral do bolo no pote. A manga, ela ajuda muito nisso, facilita, né? Da gente ter uma marcação legal dentro do potinho. Tá? Ó. Dá uma batidinha, tá? Ó. Massa. Se vocês quiserem, pode ser uma massa de chocolate tradicional, tá? Não precisa ser a black, tá? Coloquei aqui. O que que eu vou fazer agora aqui? Vou pegar um Kinder Bueno, tá? Vou usar esse Kinder Bueno aqui todo preto, porque eu acho que ele combina mais com a decoração que eu tô fazendo, com a cor de massa que eu tô usando, que é o preto. Mas tem aquele Kinder Bueno que é branquinho por cima também, fica lindo, tá? Aí você vai escolher o Kinder Bueno da sua preferência.
Vou pegar, vou colocar um pouquinho aqui. Coloquei aqui o Kinder Bueno, agora eu vou colocar outra camada de massa. Pessoal, lembrando que vocês não podem perder a nossa próxima videoaula, que vai ter mais modelos de bolo no pote, tá? Vai ter mais modelo até na última aula, tá? Ó, coloquei aqui, dá pra colocar um pouquinho mais. Que massa maravilhosa. Cheirosa. Tenta manter o máximo a limpeza do seu potinho, assim, o máximo que você conseguir. Tá? Coloquei aqui outra camada de massa. Agora a gente vai colocar o nosso recheio branco. Ah, vamos regar primeiro aqui. Não vou regar muito. Agora o nosso recheio branco. Ajustando a lateral. É legal que fique a marcação dos recheios. Agora, coloquei o recheio. Olha que lindo que já tá. Agora eu vou pegar aqui o nosso Kinder Bueno. Foi um Kinder, uma tirinha dessa aqui de Kinder Bueno no meio. E agora eu vou usar mais uma aqui para decorar a parte de cima do nosso bolo no pote, tá? Vou colocar assim. E vou pegar um farelinho da massa para esfarelar aqui por cima, tá? Só uns farelinhos só pra dar uma graça no nosso. Olha, gente. Olha que coisa mais linda o nosso bolo no pote de Kinder Bueno. Maravilhoso, né, gente? Lindo, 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 lindo. E aí, deixa eu falar com vocês sobre as tags, tá? Bom, pessoal, bolo no pote pronto, depois você vai fechar a tampinha dele. Ó, ficou bem, bem lindo, tá? Lacrei aqui. Esse potinho é bom que ele lacra, tá? E aí você vai colocar o seu adesivo, tá? Que é as tags, aquela de adesivo. Dentro do nosso curso completo de bolo no pote, que a gente vai abrir as inscrições amanhã, tem lá vários modelos, tá? Eu comprei esse daqui, ó. Bem simplesinho. Mas só pra vocês terem uma ideia, tá? É um adesivinho, ó. Tá escrito bolo no pote e a data de validade, tá? Aí você vai escolher um lugar pra colocar. Vou colocar aqui, já mostro pra vocês. Que também dá, faz diferença no produto, tá? Ó, coloquei aqui. E tá, estaria pronto para venda, é só colocar a data de validade aqui. Mas você pode mandar fazer a sua tag personalizada com o seu nome, com a sua logomarca, tudo direitinho, tá? Esse bolo no pote aqui é um bolo no pote que dentro da geladeira ele vai ter uma validade de 4 dias, tá? 4 dias dentro da geladeira, bonitinho, certo? Mas lembrando, quanto mais novinho o cliente consumir, melhor. Preço para venda para esse bolo no pote. Bom, eu vou falar mais sobre precificação na nossa próxima videoaula. Então assista a nossa próxima videoaula,
que eu vou falar para vocês direitinho o valor de venda desse bolo no pote e dos modelinhos de bolo no pote que vai ter na nossa próxima videoaula, nossa aula de amanhã que vocês não podem perder. Certo, meus amores? Então tá aqui o nosso bolo no pote Kinder Bueno maravilhoso. Vamos agora então para a nossa parte de marketing para bolo no pote. Bom, meus amores, agora então, depois que a gente já fez um maravilhoso bolo no pote Kinder Bueno, agora a gente vai falar um pouquinho sobre marketing. Não adianta fazer esse lindo bolo no pote Kinder Bueno se você não vai saber vender ele, não é mesmo? Então vamos lá. O que eu deixei anotado aqui? Eu tive que dar uma enxugada porque o conteúdo é muito mais, mas... né, para nossa aula não ficar tão longa, eu deixei separado alguns pontos importantes aqui que eu considero para o marketing. Primeira coisa, definir o teu público. O que é definir o público, Mahara, para vender bolo no pote? Como assim definir meu público? Isso aqui a gente já pode tirar uma noção pelo potinho quadrado, tá? Potinho quadrado por quê? Deixa eu mostrar o redondinho aqui também. Muita gente gosta de iniciar com o redondinho, né? Então deixa eu mostrar pra vocês aqui, eu tenho o redondinho e o quadradinho, tá? Aqui, se tivesse o bolo no pote aqui prontinho aqui no redondo. Na opinião de vocês, aonde é que fica mais bonito o bolo no pote? Aonde ele tá mais apresentável? Sejam sinceros, mesmo que você seja do time do potinho redondo. Eu particularmente acho esse aqui. Pelo menos nas lojas que tem bolo no pote no shopping, coisa, geralmente... é no quadradinho, ou naquele que tem uma alcinha. Pode até ser o redondo, mas é aquele que tem uma alcinha, fica tipo um baldinho, sabe? Então, só na escolha do pote você já tá se posicionando para algum tipo de público, tá? Que vai ser o público que vai estar disposto a pagar um pouco mais, tá? Porque o potinho quadrado, ele se torna um pouco mais caro que o redondo, certo? Então, além de começar já pela beleza do produto, você também pode saber onde é que para quais tipo de cliente você quer vender. É para o cliente que quer pagar um pouco mais barato, você já sabe que você vai ter que começar talvez com um potinho redondo, tá? E tentar fazer potinhos no pote menor para poder vender por um custo mais baixo, por um valor mais baixo, tá? E também você pode também você vai divulgar para vender em bastante quantidade, então você também não vai optar muito por ter nos sabores de pronta entrega morango, porque morango ele estraga com facilidade, ele faz seu bolinho no pote ter o prazo de validade de um dia. Então, se você está correndo atrás da máquina para fazer mais dinheiro, então você vai escolher o pote redondo, o tamanho menor para poder vender por um valor mais barato. E isso não quer dizer que o seu produto não vá ser de qualidade, ele tem que ser de qualidade. Só que você vai começar de uma maneira que é mais fácil de vender e de vender mais quantidades, tá? Do que se você optar pelo quadradinho, que você sabe que vai ter que cobrar um pouco mais caro, mas sabendo que tem pessoas que estão dispostas a pagar mais caro, porque tem. Tá? Você pode fazer pequenas amostras, né? Pequenas amostras, né? Tem os potinhos bem pequenininho e entregar, por exemplo, essas amostras grátis em salões de beleza, né? Você pode parar em frente a alguma loja mais chique aí do comércio da tua cidade. Você já está entrando em lugares onde vai ter pessoas de um poder aquisitivo um pouco maior que estão mais dispostas a pagar mais caro por um produto mais caro, tá? Então, definir o público é isso, entendeu, gente? Se posicionar para quem que eu quero vender. Eu quero vender mais, né? Eu quero vender mais mesmo. Eu quero vender muito bolo no pote para todo mundo, por um preço mais acessível, porque eu quero vender mais na quantidade. Ou eu quero vender menos, mas eu quero vender um pote um pouquinho mais caro para aquelas pessoas que nem vão dar bola pelo valor do meu potinho, tá? Então, isso é posicionamento. Lá desde o princípio a gente já precisa se posicionar dentro da cozinha da gente, desde a escolha do pote, da escolha dos sabores que a gente faz, né? Também o posicionamento de vocês nas redes sociais, tudo isso vai definir o público de vocês. Quero vender para mais pessoas, todo dia eu quero ter uma produção muito grande, vender mais e ganhar um pouco mais na quantidade do que vender menos por mais caro. Então aí você precisa definir o seu público desta maneira, tá? Certo? Quando eu comecei lá atrás, eu escolhi vender mais e ganhar na quantidade. Mas hoje eu me posicionaria vendendo talvez menos,
até certo ponto, até eu conquistar os meus primeiros clientes, ia ser menos. Depois eu ia vender igual muito, porém ainda mais caro, tá? Eu ia ir nesse. Eu ia partir para esse lado, vender uma coisa diferenciada, poder vender mais caro hoje, tá? Fazer para fotos e família. O que é isso, fazer para fotos e família? Você vai pegar as minhas receitas que você aprendeu, a massa, o recheio, e você vai fazer, de repente, metade. Você vai fazer metade da receita de massa. Em vez de fazer 4, 5 forminhas de bolo, você vai fazer só duas. E você vai pegar metade da receita de recheio e vai fazer, tá? Você vai fazer e vai fazer pra família. Você vai pra fazer essas aí, é pra fazer foto. Não vão comer tudo primeiro. Façam pra família, pra vocês, e façam fotos. Ó, que nem esse bolo no pote lindo aqui, ó. Fazer foto. E Mahara, faz foto só dele pronto? Não, não faz foto só dele pronto. Faz foto da hora que você tá fazendo a massa, da produção da massa, a massa no forno, a foto da massa saindo do forno, videozinho mostrando quanto a massa é fofinha, quanto a massa ficou linda, videozinho da preparação, separando os ingredientes pro recheio, porque leva chocolate, e tudo que tem chocolate na foto chama mais atenção, tá? Então, foto da produção do recheio, dos ingredientes para fazer esse recheio, depois recheio na batedeira, depois recheio finalizado, recheio frio. Faz foto da montagem do seu bolo no pote. Ah, Mahara, como é que eu vou conseguir? Pede pra alguém fazer essas fotos pra você aí na sua casa, tá? Até a minha filha mais velha, na época que era pequena, às vezes ela que fazia algumas fotos pra mim. Filha, faz uma foto aqui pra mãe. Então, dê seu jeito e faça essas fotos. Se não quiser aparecer você fazendo a montagem, então você mesmo faz as fotos dessas outras coisas que eu falei, tá? Fez bastante foto, depois o bolo no pote pronto, com adesivo, como se fosse para venda, tá? Tudo bonitinho, prontinho, se você quiser botar uma fitinha, pode botar. Faz as fotos dele pronto, depois você vai fazer foto dele aberto, você vai fazer aqueles videozinhos tirando uma bela colherada do seu bolo no pote. Aí, ó, você vai ter feito 2, 3 bolos no pote e você vai ter já material, que eu digo material, gente, é as fotos, né? Material de divulgação, as fotos, os videozinhos, tudo. Você já vai ter foto e material para divulgação para fazer várias postagens. Então, por isso, ó, depois de definir o público, você vai fazer as receitas para a família. Até para também ter um feedback da família, dos amigos, né, vizinhança. Faça isso, tá? Metade da receita para você não gastar muito, certo? E aí, faz isso que eu tô falando. Fez as fotos, tudo ok para a família, todo mundo amou o bolo no pote, tudo certo. Aí você vai começar a organizar a tua rotina. Depois disso, começa a organizar a rotina. Como assim organizar a rotina, Mahara? Pega uma agenda, tá? Mahara, não tem dinheiro para comprar nenhuma agenda. Compra um caderno e anota lá. Segunda, terça, quarta, quinta e sexta, todo mês, pro mês inteiro, tá? E aí você vai organizar. O que você vai fazer na segunda? Ah, segunda-feira vai ser o dia que eu vou olhar estoque, que eu vou ver o que tá faltando, vai ser dia de eu fazer pesquisa nos atacados, nos mercados, é dia de eu repor o meu estoque também, de repente tá faltando, ou se você vai começar, você vai comprar exatamente as coisinhas que você precisa, os potinhos, né, os ingredientes para fazer as primeiras receitas, vai mandar imprimir as suas tags, né, bolo no pote não precisa muito, né, gente, para começar, então... Você vai fazer essas comprinhas e organizar o seu estoque e a sua semana, tá? Vamos lá! Depois que a gente definiu o público, fez foto, já tá com material de foto já engatilhado aí pra começar a divulgação. Você organizou a tua rotina, aí é que a gente vai partir pra divulgação. E aí você vai começar a divulgar massivamente os teus bolos no pote. Mahara, o que é massivamente? É publicar todos os dias, ter constâncias, postar direto, não desistir, é de segunda a segunda. Ai, Mahara, tudo isso? Sim, tudo isso, gente. Empreender é coisa para adulto, não é coisa para criança. Se você quer empreender, se posicione como um adulto que não faz só o que quer. Ai, eu não tô afim de fazer isso. Gente, vocês querem ser empreendedoras de sucesso, não querem? Querem que o negócio de bolo no pote de vocês dê certo, que bombe, que você seja a confeiteira que mais vende bolo no pote aí na tua cidade. Então vocês precisam, né, se posicionar como adultos que nem sempre vão fazer aquilo que estão com vontade, né? Porque empreender é fazer todo dia o que tem de ser feito, com vontade ou sem vontade. Então você tem que postar todos os dias, divulgar todos os dias. Aonde, Mahara? Instagram, Facebook,
no WhatsApp, nos grupos de BRICS e troca, sabe aquelas grupos de venda e troca que tem no Facebook? Toda a cidade tem os grupos, né? Tem os grupos dos bairros, no caso eu moro em Guaíba, e aqui em Guaíba tem vários bairros, né? Santa Rita, Coab, Jardim dos Lagos, Pedras Brancas. Então eu entrei na época em todos esses grupos de BRICS e comecei a divulgar ali 4-5 vezes por dia nesses grupos, todos os dias, tá? Então aí você começa forte na divulgação. Por quê? Porque você já vai ter o material que você fez, as fotos, tudo bonitinho, certo? Criatividade. Criatividade é muito importante para fazer as divulgações, tá, gente? Vocês têm que chamar a atenção, vocês têm que fazer decorações diferentes nos bolos no pote, que nem a gente fez aqui, ó. Tá lindo, tá maravilhoso, tá? Botei o Kinder Bueno inteiro, vem dizer, em cima para chamar bastante atenção mesmo. Fazer aqueles videozinhos, postar stories, tanto no Facebook quanto no Instagram hoje, vocês têm que aparecer, vocês têm que perder a vergonha, tá? Eu sei que é difícil no começo, eu sei, parece que é uma barreira que é mais forte que a gente, eu sei disso, eu já passei por isso, tá? Aqui do outro lado tem uma pessoa que passou por tudo que vocês podem imaginar na confeitaria. Então eu sei que dá aquela, a gente trava, né? Mas gente, testa então, antes de postar os primeiros stories da divulgação dos bolos no pote de vocês, vocês faz 10, 15, 30, 50 vídeos no teu telefone e apaga todos. Vai fazendo, eu tenho certeza. Quando chegar no 30º, você já vai olhar, ó, esse aqui já tá melhor. Faça, gente, faça. Faça o que você pode com o que você tem. Depois, quando tiver mais condições, aí você vai melhorando, tá? Mas faça, não tenha vergonha. Quem não é visto não é lembrado. E pra vender muito bolo no pote na internet, tipo, fazendo um marketing bem feito, você precisa ter persistência, você precisa postar muito, tá? Postagem em umas 4, no mínimo 4 vezes por dia, tá? Stories, uns 15 por dia, todos os dias. Mahara, eu não sei bem o que o meu cliente quer, sabor, qual sabor eu começo? Hoje tem as ferramentas do Instagram, das redes sociais para vocês fazerem isso. Tem caixinha de pergunta que você pode sondar os seus clientes. Tem as enquetes para saber se o cliente prefere brigadeiro branco ou brigadeiro preto. Bolo no pote que tenha fruta ou sem fruta, né? Tem, a gente pode descobrir tudo dos nossos clientes antes mesmo de vender, né? Vocês preferem comer doce mais no fim de semana ou no meio da semana? Você prefere comer doce mais à tarde ou depois do jantar? Vai pesquisando, vai perguntando para os seus clientes. Não tem desculpa, hoje na internet dá para a gente descobrir todos os gostos dos nossos clientes. Certo? Então, usem a criatividade de vocês nas postagens. Tem o Canvas hoje, que é um app gratuito, que você pode estar editando as suas fotos também, deixando elas mais bonitas, né? Mais criativas também para fazer as postagens. Então, também dá para fazer. Aqui também tem a constância, que não adianta você fazer tudo isso, definir o público, né? Fez fotos bonitas, videozinhos para divulgar, organizou tudo bonitinho a semana, né? O estoque, tá tudo, ó, redondinho, é só começar. Começou a divulgar, né? Fez umas coisas bem criativas, fotos bonitas, criou um cenário, mini cenáriozinho para fazer as fotos do bolo no pote, tudo, tá bacana, mas não tem constância. Constância, gente, é o que eu tô falando agora. Postar 4 vezes por dia, no mínimo, nos grupos de Facebook, nos grupos de troca e venda, no seu perfil do Facebook, no seu feed lá do Instagram, no seu WhatsApp, e as 15 vezes é nos stories, aí para fazer uns 15 stories por dia também é importante. Também para o cliente ver um pouquinho da tua produção, hoje em dia as pessoas estão muito desconfiadas, né? Comprando da onde, principalmente se tratando de coisas de comer, as pessoas têm desconfiança, então mostre um pouquinho da tua produção, né? Apareça levantando aquela bandeira, defendendo o teu produto, para o teu cliente ter bastante confiança para comprar de ti, mostrando que você trabalha com produtos de qualidade, que você preza por produtos de qualidade, pela higiene, por tudo isso. Então levante a sua bandeira e mostre que não é qualquer bolo no pote, que é o bolo no pote, que você é uma pessoa que faz isso com amor, com responsabilidade, tá? Então, constância, postar de segunda sem desistir. Mahara, postei e não teve nenhuma curtida, não tem problema. Qual é a próxima postagem do dia? Não teve mais nenhuma curtida, não tem problema. Qual é a próxima postagem do dia? E assim você vai, fazendo todas as postagens, porque as pessoas que você vai alcançar com a sua postagem da noite não é as mesmas que você alcançou com a postagem da manhã. Às vezes não quer dizer que não teve nenhuma curtida que ninguém viu, certo? Então não desista, poste. No começo é difícil? É. Mas quem é que disse que ia ser fácil, certo? Então faça. Lembrem
que a única coisa que diferencia uma pessoa de sucesso da que não tem sucesso, na maioria das vezes, é que a que tem sucesso não desistiu por nada. Ela botou, determinou uma meta, um caminho a seguir, definiu o que ela queria, para que ela queria e seguiu em frente até conseguir. E a pessoa que desistiu é aquela que ficou achando um problema para cada solução, certo? O que mais? Fidelizar os clientes. Aqui é uma coisa que eu fazia muito, gente, para fidelizar os clientes. Eu mimava os meus clientes, né? Eu sempre, às vezes era um recadinho, às vezes eu marcava no Facebook falando uma palavra carinhosa do cliente. Aqui no caso, na situação do bolinho no pote de Kinder Bueno, né? Botar o seu adesivo, de repente botar uma fitinha de lacinho em cima para dar pro cliente. Se é um bolo no pote de ninho com Nutella, mandar num saquinho um pouquinho de ninho e Nutella para o cliente poder colocar a mais no bolo do pote, mandar um bombonzinho para o cliente, um pirulito para o cliente, né? Sempre tem criança em casa, sei lá, um copinho personalizado, dependendo em datas comemorativas principalmente, né? Então, isso é fidelizar o cliente, perguntar para ele, gostou do bolo no pote, alguma coisa assim, tem gente que fica com vergonha de perguntar para o cliente, né? A gente não tenha vergonha, gente, não tenha vergonha de se comunicar, esse é o trabalho do empreendedor, levantar a sua bandeira e vender o seu produto, vender não, e não tem venda sem comunicação, não tem venda se você não está apto a querer falar com o público, você precisa falar com as pessoas, se informar, saber, ter o feedback, até para saber no que melhorar, no que precisa mexer, no que não precisa mexer. Então, agradar os clientes, ter esse carinho, essa preocupação, o pós-venda, ele fideliza também muito os clientes, tá? E também, claro, a experiência que o cliente vai ter se tratando de delivery. Eu precisava falar de delivery com vocês. É importante, hoje o mundo está muito focado no delivery, então delivery, entrega, né? Pronta entrega, teleentrega na casa do cliente. O cliente receber o produto em casa. É muito importante, as pessoas não estão querendo sair muito, né? As pessoas estão evitando, então se você puder levar uma experiência de entregar um produto novinho na porta do teu cliente, esse cliente já vai na mesma hora adicionar o teu número, gravar teu número na agenda de telefone dele e pode ter certeza que a hora que ele tiver vontade de comer outra vez bolo no pote, ele sabe que é com um clique você tá lá na porta dele. Ai, Mahara, mas eu não tenho carro, eu não... Gente, tem iFood hoje em dia, tem, né? É só você se inscrever, tentar baixar o aplicativo, tudo. Tudo tá facilitado hoje, use bastante as redes sociais também. Às vezes vai ter um dia, de repente, que você não vai querer fazer teleentrega ou que não vai ter teleentrega. De repente, faça uma promoção dos seus bolos no pote para o cliente vir retirar na tua casa. Quando o produto for bom, quando os teus clientes começar a acostumar com os teus produtos, o cliente ele vai atrás de ti aonde tu estiver. É por experiência própria. Tinha clientes meus que vinham da capital, de Porto Alegre, até aqui a minha cidade comprar bolo. Olha quanta confeitaria maravilhosa que tinha na capital, que tem no centro de Porto Alegre, e as pessoas vinham de lá até aqui atrás de mim. Quando eu não podia entregar, eles vinham, pegavam o bolo aqui em Guaíba. Pessoas que moravam em Porto Alegre, Canoas. Então, quando o cliente ele descobre que o teu produto é bom, ele vem atrás de ti. Vem atrás de ti. Eu vou dar um exemplo para vocês. McDonald's. Nem todo mundo mora no lugar onde tem McDonald's. Eu, por exemplo, eu não moro no lugar onde tem McDonald's. Gosto? Gosto, não posso negar. Né? Minhas filhas, crianças, geralmente gostam mais. Então, quando elas estão com... Quando tá com vontade de comer um McDonald's, ou quando tá, chega um fim de semana, ou uma vez no mês, ou sei lá quando que você, né, come uma coisa diferente, vocês não vão dar um jeito de ir até lá para comprar? É a mesma coisa. Quando teus produtos forem bons mesmo, que o cliente já experimentou, já gamou no teu produto, ele vai atrás de ti. Então, no início é interessante você proporcionar pro teu cliente a experiência de teleentrega, entendeu? Depois, se ele viciar no teu produto, se ele realmente achar que o teu produto é de boa qualidade, ele vai vir atrás de ti quando tu não puder. Mas é importante, tá, gente? Você tentar focar no delivery, fazer vendas, ter uma produção bem organizada para poder fazer a teleentrega. Quanto menos o cliente precisar se movimentar para comprar, melhor. Então, postar bastante nas redes sociais, ser cansativo nas redes sociais. Quando o cliente lembrar, pensar em bolo no pote, ele já tem que lembrar de ti na mesma hora, tá? E saber que você tá ali disponível. Ah, eu tenho carro, Mahara, tenho moto, beleza. Então,
foca bastante no delivery, mostra, isso tem que ser um ponto bem importante nas tuas postagens. Entrego na porta da sua casa. O bolo no pote fresquinho, entrego na porta da sua casa, não precisa fazer nada. Com apenas um ou dois cliques, você consegue encomendar o seu bolo no pote e ele chega fresquinho na sua casa. Isso é uma experiência maravilhosa para o cliente. E mais aquela preocupação em fidelizar o pós-venda, né? Que é um miminho que você manda, uma embalagem bem bonita, bem cuidada, bem lacrada, bem fechada, né? Um produto que chega fresquinho. O cliente sabe quando o produto é fresquinho e quando não é. O cliente sabe quando o produto é de 3, 4 dias e quando é fresquinho. Por isso que eu foco muito em falar para vocês, não queiram ficar congelando o recheio, congelando massa, congelando o bolo no pote inteiro. Não façam isso, gente. Ah, Mahara, mas sai igual do freezer. Não é a mesma coisa, gente. Não é a mesma coisa. No meu ponto de vista, tá? Porque eu já congelei várias coisas. Algumas coisas ficam bem próximas mesmo do fresquinho, né? Do produto novo. Mas a maioria não fica. Não fica. Então, bolo no pote, então nem se fala. O produto tá todo montado. Se eu quiser congelar esse bolo no pote, eu posso? Eu posso. Posso congelar. Ele vai ter uma durabilidade aí de 20, 30 dias dentro da geladeira. Mas não é a mesma coisa, principalmente porque tem chocolate aqui junto, tá, gente? Então, prezem por entregar um produto fresquinho para o cliente. Faça uma quantidade menor, então, se você tem medo que sobre, que depois vai precisar congelar, faça uma quantidade bem menor, né? É importante, prezem por isso. Vocês vão ver que vocês vão fidelizar muito mais cliente entregando o produto sempre feito na hora para o cliente, tá? Ou, no máximo, recheio e massa feito um dia antes para fazer a montagem no outro dia. Certo, meus amores? Eu acho que aqui eu já dei uma boa resumida no que é importante para um marketing para vocês vender mesmo bolo no pote todos os... Tudo que é realmente importante aí para você fazer vendas de bolo no pote todos os dias. Então, meus amores, eu acho que a nossa aula ela fica por aqui, já ficou grande demais, a gente fez muita coisa nessa aula. Espero que vocês tenham gostado, lembrando que amanhã tem mais montagem e decoração de bolo no pote. Tem receita também na nossa próxima videoaula, então vocês não podem perder por nada. Lembrando que amanhã, bem cedinho, vai ser liberado o link de compra, né? A gente vai abrir as inscrições do nosso curso completo de bolo no pote 3.0. Então você não pode ficar de fora. Só de R$297 por R$67. Imagina, gente. Imagina, é menos de um cafezinho por... Muito menos de um cafezinho por dia para adquirir o nosso curso completo, com acesso vitalício, com vários bônus. Apostila também de Copa da Felicidade, videoaula de Copa da Felicidade, videoaula dos bolos no pote certificado. E bolo no pote fit também tem lá dentro. Gente, tá imperdível. As nossas tags lindas, que vocês já nem vão precisar ficar procurando, vai ter ali vários modelos disponíveis para vocês colocar. Certo, meus amores? Então, amanhã vai abrir uma turma, primeira turma do nosso curso, né? Tô bem ansiosa. Eu espero que vocês tenham gostado dessa videoaula. Coloquem em prática tudo que eu tô ensinando nesse curto espaço de tempo, que é do curso gratuito. Eu quero ajudar demais vocês, que vocês coloquem em prática, gente. Esse aqui pode ser aí um campeão de vendas aí na cidade de vocês. Dá para começar só com esse bolo no pote aqui de Kinder Bueno. Com ele você pode fazer já os seus bolos no pote de ninho, usando o recheio branco de chocolate, utilizando o nosso recheio de chocolate, né? Fazer combinações de sabor, ninho com morango. Daqui dá para você fazer vários sabores, várias combinações para vender seus bolos no pote, certo? É só usar um pouquinho aqui a criatividade. Certo, meus amores? Um grande beijo para vocês. E amanhã tem a nossa terceira aula, tem montagem de bolo no pote, maravilhoso. Tem também um pouquinho sobre precificação, que eu vou falar, vocês se preocupam bastante com essa questão de precificação, não sabem quanto cobrar no bolo no pote, então você não pode perder a nossa próxima videoaula. Um grande beijo para vocês e até amanhã, até a nossa próxima videoaula. Um beijão!